é que vocês estão? Espero que bem. Sejam bem-vindos ao canal Rosa Azul. Eu sou a Joá. Thiago Nichols. E juntos hoje a gente vai reagir à música do Israel e Rodolfo. Outra recomendação aqui pro canal que se chama Fulana. Fulana, esse nome promete. Fulana. É a É Fulana aí. fulano, é, ela não tem nome, é fulano. Dá até o um medo da Fulana, Tenho porque. medo, fulana pode ser qualquer fulano, né? Se é Aqui no fulano. interior, quando fala fulana ali, a gente já fica meio cabreiro. Não tem coisa boa, o cara fala, nossa, você viu fulano? Já pensei, deu Já ruim. aconteceu alguma Deu coisa com a ruim, pessoa. deu ruim, deu ruim. É. Aqui em Minas é assim, você fala fulano, é que quando alguma coisa tem, você não falou, que você não quer dar aquela bronca de primeiro, você fala, nossa, você sabe, tá sabendo de fulano? Você fala, É, quer contar. morreu, casou, caiu de moto, ganhou na loto, alguma coisa ele fez, mas é fulano. Verdade, então bora ouvir a música. Sei que nada é por acaso, mas o acaso aprontou dessa vez. Te tirou da minha vida do nada, sem aviso prévio, do nada eu sofri. Nossa, Nossa, sem que aviso prévio. pesada. Nossa, o acaso. Eu não sei, ele fez um. Nossa, que começo pesado. Já vi que vem tristeza aí. Essa daí. O cara já viu o Com coração certeza, não é chorado. falando mal de ninguém, parece, não. Nossa. É chato quando algum estranho Nossa, força a daí sim. intimidade dizendo que eu vou ficar bem. Nossa. A segunda voz então perfeita, como sempre tem que Cara, falar. segunda voz do Israel Rodolfo. Eu não sei ainda qual é qual. Eu acho que é o Israel é a segunda e o Rodolfo é o de cá, porque é o que tá no Ah, BBB. é, tá certo. É. Legal também a primeira voz em primeiro, né? Geralmente nas bandas, normalmente, a primeira voz vem É, primeiro, né? olha, Desde é interessante, legal que o interessante. Israel, que a segunda voz vem primeiro, valorizando a segunda voz. Valorizando. E fora isso também, nossa, a música tá pesada. O inicinho já igual você, parece que igual falou, é um estranho vem e, muito comum, quer dizer, raro, é muito comum a pessoa chegar estranho e aí? É, A fulana lá, o pessoa às vezes nem fulano lá. conversa com você direito, mas quando acontece alguma coisa na sua vida, a pessoa vem, já Porque acha que é pelas. íntima, já vem te chamando, oh, não sei o quê, como é que você tá, como é que tá a vida? Aqui no interior acontece muito. Acontece aqui, acontece. Mais chato é ouvir a pergunta que eu também não sei responder. Como é que ela Nossa! Nossa, essa machucou Que mesmo. pena, vocês combinavam demais. Estranho te ver chamando ela de ex. Eu torcia tanto por vocês. Não, parece que eu tô vendo nossa, uma dona assim. Nossa, essa, dói. E Dói, tem dói, dói. dois tipos de pessoas dessa aí. Tem a pessoa que fala, às vezes, sem querer. Então, você falou, É. essas as doninhas que conhecem a gente na rua, As já viu você donas. crescer, já acostuma a ver você com outra pessoa. Aí, quando te vê sozinho, pergunta, e fulano de É, tal? parente, Ah, e fulano de tal? E tem a pessoa que vem na maldade. Não, Tem a pessoa que vem na tem uns maldade. que vêm só pra saber mesmo. Só pra conferir se o estrago foi feito. Tá querendo confirmar. É, esperando o cara falar que deu ruim, só pra ele dar um sorriso, virar e ir E lá atrás. ela falou, Pilantra, até oi! pilantra demais eu daí, velho. Como é que ela tá? Sei lá, mas o tempo todo alguém tem que falar que te viu sozinha e que tá aproveitando a vida. Esses caras Como é que ela tá? não, é Sei lá, sertanejo. Não, é mas os o caras tempo todo sertanejo. alguém tem Nossa, que muito falar legal isso. que te viu sozinha. E que tá cada vez mais Nossa. bonita. Só que acontece, já reparou? Quando termina, o pessoal tende a dizer que a menina começa a se arrumar, muda a cor de cabelo, que eu não acho que é tanto assim também, não. Porque, É. mas alto, acho que a gente. É verdade. A mulher pisa no coração do homem. Nessa parte é. Quando ela termina, ela fica linda. O cara fica perseguindo ela no Instagram, em tudo quanto é lugar. E quanto mais ele olha, quanto mais bonita ela fica, mais o fião Mas some. acho que ela já era bonita com ele, só que ele não reparava. Pode ser também, é uma Porque a gente realidade. tá olhando só o lado aqui, tipo, que a mulher tá bem, mas a gente não sabe por que que a mulher foi embora. Porque muita gente dá valor depois que perde. É.
Igual, nossa, falando, talvez para as pessoas ela sempre foi bonita, ela tá aproveitando a vida, talvez é porque antes ainda deixava ela sair, antes ainda deixava ela fazer isso, fazer aquilo, agora automaticamente já está sendo ela mesmo. Uma boa observação quando fala que a pessoa está aproveitando a vida, pode ser realmente que o cara prendia ela. Não, talvez, e tomar um Prendia assim, soro. galera, prendia, tipo assim, não deixava ela curtir a vida. Como é que você É, namorou, que você está tipo. casando? Você não pode curtir a vida. Ou Você pode senão vestir você uma roupa que você não quer, ir pode no lugar que ter um você quer com as amigas. short, não pode sempre tomar um sorvete com as amigas. Se a gente for contar os casos aqui que a gente sabe E às vezes não de é nem porque a pessoa, ciúme. às vezes não é nem porque a pessoa ficou melhor depois que terminou, é porque ela estava ruim quando estava namorando. Por isso que a pessoa vê ela namorando, a pessoa com a cara triste porque não pode ir passear com a família, passear com as amigas, não pode usar a roupa que quer, porque o cara sempre ali no ciúme, não sei o quê. Tô falando o cara porque o cara que tá cantando, não, mas a mulher também tem desse jeito. Nossa, tem E aí muito. quando a pessoa se separa, que ela, entre aspas, se liberta, ela fica melhor. E a pessoa vê, não, ela tá muito bom, mas não é porque ela tá muito bem agora, é porque o namoro era O abusivo. cara ofuscava ela e É. ele nem percebia, na cabeça dele tava ótimo. Fulana tá bem, talvez com alguém. Fulana tá Vixe, aí não tem linda. jeito. Aí o peão vai ter que chorar no YouTube. Nossa, nessa gaita ainda, menina, ele fica mesmo com café. Nossa, é tristeza tocada, hein? Ele tomou uma garrafa. Vamos, café aí, tá preparando lá, E arroz. o queijo? Como queijo? Nossa, queijo, meu Deus. Agora comendo queijo é doendo. Como é que ela Fica tá? Que pena, na verdade, vocês come, né? combinavam É, demais. isso aqui é bom. Estranho te ver chamando ela de Nossa, ex. como as vozes Eu respeitam, né? torcia tanto Ninguém quer por sofrer, vocês. passar ninguém. Como é que ela tá? Sei lá, Nossa, mas o nunca tinha tempo reparado, mas é passa, assim. alguém tem que falar e te viu sozinha. E que tá aproveitando a vida. Como é que ela tá? Sei lá. Mas o tempo todo alguém tem que falar que te viu sozinha e que tá cada vez mais bonita. Fulana tá bem, talvez com alguém. Fulana tá linda. No, o respeito que eles têm um pelo outro, na questão da voz, o casamento da voz, É nossa. uma coisa legal, porque às vezes, eu já vi isso em muitas duplas, o primeira voz ele quer ser o passarinho. Então, a segunda voz ele não consegue nem cantar, porque tá tão alta a música, é tão pro primeira voz, que a segunda voz às vezes ele faz só dublagem da música, né? E tem vezes também que o segunda voz, né, não respeita a primeira voz, e às vezes sobe mais do primeira voz, fica aquela briga da competição. Ela é. E eles estão cantando da maestria que poucas vezes eu vi, tá? O respeito que eles têm pelo parceiro de banda, Muito, é de uma música. cumplicidade, moça, e tirando que essa é a segunda música deles que a gente reage, e realmente eu achei assim que o CD tá muito assim imprevisível, porque vem uns nomes que a gente fica imaginando, fulana. É, não vem nada na cabeça, tá Não vem acontecendo, é nada na totalmente diferente, às vezes cabeça. E de repente veio um você cara pensou. chorando que, tipo, a gente não sabe pela história. Eu não sei se foi ele que levou como se diz aqui, um pé na bunda, ou se foi ele que. Não parece que ele que deu, mas talvez ela. Parece que ela foi embora mesmo. Porque talvez. A gente não sabe se era porque ela sentia mal ou se ela quis Simplesmente mesmo. quis ir embora. Tem Quis ir realmente. embora. Porque ele não fala mal dela na música. Não, ele não fala mal. Ele só fala que. Talvez ela tá com alguém que ele também não sabe. Mostra então que eles tinham um relacionamento, alguma coisa que ele ainda sente alguma coisa. Então ela não Sente é uma pessoa saudade. ruim. E talvez ela mesma, ela tendo saindo, ela também esteja com saudade. Quer dizer, a pessoa sai para tentar esquecer e não consegue. Sim, muitas vezes tem essa questão falando de respeito mesmo, olha, a gente é muito bom junto, mas a gente é melhor separando. Então para não chegar a uma coisa ruim entre as duas pessoas, é melhor cada um ir pro seu canto. Acontece demais isso. E nem sempre, o que quer dizer, nem sempre que o relacionamento acaba pelas duas partes concordando, não quer dizer que as duas partes não vão sofrer. Mas elas chegam ao ponto de elas pensarem, igual você falou, que a gente é bom junto, mas a gente é melhor sozinho. A gente não combina algumas coisas, são cruciais um para o outro. Não tem como você viver a vida toda escondendo o que você gosta, o que você não gosta, só para ficar junto.
Então, às vezes, mesmo assim, eles concordando em terminar, é difícil o relacionamento. Por que o relacionamento terminar? Não, é igual, por exemplo, todo mundo vem perguntar, a música mencionou, todo mundo vem perguntar, mas como? Por quê? É porque, se davam tão bem, né? Se davam tão bem, ele fala. Ele fala, a letra eu vou ouvir de novo pra mim aprender, porque eu achei a letra muito interessante. Esse gaiteiro aí roubou, ele não roubou a cena, porque a música toda foi muito boa, mas ele foi, nossa, muito, ele tá de parabéns. Sabe uma coisa que eu notei nessa música que me chamou muita atenção? No instrumental, mas a letra é maravilhosa, eles estão cantando bem, mas a música é basicamente violão e gaita. Não tem mais nenhum instrumento. E é o próprio cantor que tá tocando. Então, é pra música te prender sem os artifícios da bateria, do teclado, do solinho. Então, tem que ser uma música muito boa. Vai conseguir te prender e te trazer pra música só com violão e gaita. Uma música dessa e uma garrafa de... Não, nossa. Ouvindo ela ali, ó, vai uma garrafa de café. Nossa, se tirar o fio, você enrola no cobertor e... Ixi, o pai dá de queijo. Chora a madrugada. Não, eu tô triste. Eu nem sei porque eu não tô triste também. A música é brava. Eu entrei na fossa aqui, gente. Desculpa aí. Nossa. Fulana tá bem, talvez com alguém. Fulana tá linda. Nossa, gente, tá doendo. Eu tô mandando muito nessas músicas. Nossa, parabéns. Muito bom o som. Muito legal. O instrumental, então, nem se fala. Mas eu ainda tô pensando na letra. É uma letra muito, muito pesada. Nossa, a gente vê isso acontecendo muitas vezes no cotidiano da gente. É o cotidiano. E aí, como é que você tá aí falando? A pessoa sabe que você não sabe. Tipo assim, se você já falou que terminou, que você não sabe, a pessoa ainda fica insistindo. É uma coisa que realmente machuca muitas pessoas quando você tem um relacionamento que todo mundo fala que é bom. Todo mundo, nossa, vocês combinam demais, vocês são alma gêmea. E quando você acaba, às vezes até não tem o porquê. Ah, acabou porque acabou. Aí acaba, você tava até seguindo a sua vida também. Só que ele pensa assim, nossa, o que fala, eu fiz com a lembra, minha vida? Aí dá nossa, fulano era tudo. Som muito bom, a letra maravilhosa, o instrumental maravilhoso, o cara da gaita muito bacana e o respeito da dupla. E me chamou muita atenção nessas músicas do Israel Rodolfo que a gente assistiu, foi que eles são muito bons. Eles são muito bons e fico feliz dos caras trazerem umas músicas desse tipo. É bom a gente falar de sentimento, falar de amor. Não, é sério. Dá vontade de cantar. Eu tô com vontade de cantar essa música. Tô com vontade de cantar essa música porque ela emocionou, sabe? Ela deixou aquele fundinho triste. Eu realmente, gente, fiquei triste. Eu tô rindo, mas é porque tava aquela... Já é inspiração pra sair um cover aí no canal. Já é uma inspiração pra sair um cover. Nossa, fulana, olha. Não tinha pensado, assim, é mesmo. Primeiro cover, talvez, sendo fulana. Sai no canal aí, galera. Olha, vamos ver, né, gente? Vamos pensar nessas ideias aí. Vamos continuar ouvindo. A gente tem muitos pedidos de Israel e Rodolfo. Graças a Deus, a galera tá comentando muito. A galera tá comentando mais um antigo canal. No antigo canal, não. No outro canal, o Texugo de Mel, onde a gente tava fazendo as reações lá. De lá ainda tá vindo indicações, então por isso que a gente tá tendo essa... O Rosa Azul tá começando agora, que vai ser mais de reação de músicas mais românticas, covers, citações, assim. Uma coisa mais, assim, pra fazer o cara chorar mesmo, né, gente? Porque a gente gosta de sofrer. O brasileiro gosta de sofrer por causa de amor. E pra você que tá vindo do meu canal, lá do Texugo de Mel... Muito obrigado por me querer me conhecer mais lá no canal. Desculpa. Obrigado por estar me seguindo no canal e por vir aqui dar essa moral pra gente. Todo mundo tá fazendo pedido lá no Texugo de Mel, vai ser atendido, é porque a gente tá meio corrido, mas a gente vai atender todos vocês. Obrigado pelo carinho de todos vocês. Se você veio de lá, já dá um salve aqui pra gente saber que você veio lá. E meu canal Texugo de Mel vai estar aqui na descrição. Se você quiser, tem games, tem anime, fala desse mundo geek, né? Que eu gosto bastante. React de rap. Tem lá, tem de tudo. É meu multiverso. Então, eu te convido para conhecer também. Tá na descrição o link. Também o link da música original vai estar na descrição também para vocês conferirem lá do Israel e Rodolfo. E no mais, beijos, beijos. Fiquem com Deus e tchau.